Às vezes, o corpo está cansado, mas a mente insiste em vaguear. Quando isso acontece, volta aqui. Este é o refúgio onde as palavras aquecem e a história embala devagarinho. Senta-te, viajante. E se este momento te der paz, considera apoiar este espaço com uma partilha, uma palavra, uma presença. Agora, deixa que eu te leve. Ela esperava todas as noites. Tu sabias disso, mesmo antes de alguém contar-te, como se a tua alma já tivesse passado por ali, silenciosa, numa noite de bruma. A janela, pequena e desgastada pelo tempo, abria-se para o nada. Um campo vazio, envolto num nevoeiro que não cessava, como se o mundo inteiro respirasse em suspiros. E lá dentro, na penumbra da casa de pedra, apenas a luz da vela, trêmula como uma promessa que se recusa a morrer. Diziam que ela te esperava, não a ti, exatamente, mas àquele que partiu como tu partiste. O rosto dela envelheceu sem que os olhos desistissem, e há nisso uma dor que reconheces. Porque também tu já esperaste por alguém que nunca voltou. Porque também tu já mantiveste acesa uma luz, só por mais uma noite. Naquela aldeia esquecida, perdida entre montes e ribeiros, onde o frio se infiltra pelas frestas e o silêncio pesa mais que as espadas dos cavaleiros caídos, ela mantinha o mesmo gesto, o corpo imóvel, o olhar na distância. E tu, por razões que nem sabes explicar, aproximaste-te. Entraste sem bater, não por falta de respeito, mas porque as portas daquele tempo não eram barreiras, eram sinais. E ali, onde o tempo parecia dobrar-se sobre si mesmo, foste recebido não com palavras, mas com um olhar que reconheceu o que trazias nos ombros. Não o nome, nem o rosto, mas a ausência. A tua, a dela. Ela não perguntou quem eras, nem tu soubeste dizê-lo. Sentaste-te. A madeira rangeu sob o peso do silêncio partilhado. E então, como quem entrega uma oração, ela contou-te. Contou-te sem pressa, com a voz gasta, como quem recita não um conto, mas uma cicatriz antiga. Ele partira ao romper do dia, como todos os homens da aldeia, convocado para uma guerra que não era dele. Levava no punho um lenço que ela bordara na véspera, com as iniciais entrelaçadas como dois destinos, e nos olhos o silêncio dos que sabem que talvez não regressem. Tu ouvias, quieto, mas dentro de ti algo despertava, uma lembrança que não era tua, mas que reconhecias como se sempre te tivesse habitado. Naquela época, quando os sinos chamavam os soldados e os corvos sobrevoavam os telhados antes da chuva, esperava-se sem garantias. E ela esperou, noite após noite, com os dedos sobre o peitoril da janela, o coração preso ao som de cascos que nunca mais se ouviram. Tu conheces esse vazio, esse espaço entre o que é e o que devia ter sido. Porque também tu deixaste alguém para trás. Alguém que talvez ainda espere, talvez já não. Mas a tua alma, como a dela, recusa aceitar o fim. A vela continuava a arder entre vós, projetando sombras que dançavam nas paredes de pedra. E nesse lume vacilante, viste-te ali, não como és agora, mas como poderias ser, se deixasses o tempo levar tudo contigo. Ela tocou-te na mão, e nesse toque, houve mais verdade do que em 1000 palavras. Não eras o que ela esperava.
mas eras o que a presença do outro deixara em falta. Alguém que compreendia, alguém que sabia escutar. Ficaram assim, noite dentro, tu a ouvir, ela a recordar. E quando a vela se apagou, não acendeste outra. Deixaste que a escuridão vos envolvesse com doçura, porque há feridas que só o escuro sabe embalar. Na manhã seguinte, acordaste com o cheiro da lenha úmida e do pão de centeio acabado de cozer. Por um instante, não sabias onde estavas. Depois lembraste-te da vela, da janela, dela. A luz entrava pelas fendas da madeira, como dedos antigos a acariciarem o pó do tempo. Ela não estava ali, mas a cadeira onde se sentava permanecia ligeiramente afastada da mesa, como se o corpo ainda conservasse o seu lugar. Foste até à janela, e quando pousaste as mãos sobre o peitoril frio, sentiste o calor das dela, como se o gesto de todas as noites tivesse ficado gravado na pedra. O campo estendia-se até onde a vista alcançava, coberto de orvalho e saudade. Nada se movia, exceto o vento. Esse dançava entre as espigas secas e murmurava nomes que ninguém ousava repetir. Não sabias por que tinhas ficado, nem por que parte de ti queria continuar ali. Talvez porque há lugares que não nos pertencem, mas que nos reconhecem à chegada. E ela também te reconheceu, não pelo nome, não pelo rosto, mas por dentro. Naquela tarde, encontraste-a no pomar. Colhia maçãs sem pressa, os dedos frágeis a contornarem a casca como se ainda tivessem tempo. Não te olhou de imediato, mas sorriu antes de te ver, como quem sabe que vieste para ficar, pelo menos por mais uma noite. Ele disse-me que voltava, murmurou, sem que precisasses de perguntar. A voz dela já não tremia. Estava feita de pedra antiga e ternura. Disse-me que voltava antes das primeiras geadas. E depois, nunca mais. O silêncio entre vós era denso, mas doce, como uma manta pesada nas noites de inverno. Tu quiseste dizer alguma coisa, qualquer coisa, mas nada teria sido certo. E, naquele momento, compreendeste que às vezes o mais belo que podes oferecer a alguém é a tua presença inteira, sem exigências, sem promessas, sem pressa. Ela estendeu-te uma maçã e tu aceitaste, porque partilhar o fruto era o mais perto que estariam do amor. Ficaram assim durante dias que não contaste. Talvez tenham sido 3, ou 7, ou 20, pouco importa. Naquele lugar, o tempo não se média por sóis nem por luas, mas por gestos pequenos. O barulho da água no alguidar, o ranger da cadeira à noite, o cheiro do pão acabado de cozer, a maçã dividida em 2 metades. Tu ajudavas nas tarefas sem que te pedissem. Cortavas lenha, remendavas a cerca, carregavas os cântaros de água como se ali estivesses desde sempre. E ela nunca perguntou nada, aceitava-te, com a mesma calma com que aceitava a ausência dele. Mas sabias, sempre soubeste, esse lugar não te pertencia, ela não te esperava, e tu não eras o homem que partira naquela manhã enevoada, há tantos invernos atrás. Na última noite, foste tu quem acendeu a vela.
As tuas mãos tremeram ao riscar o fósforo, não de frio, mas de despedida. Ela aproximou-se devagar, com os olhos mais fundos, mais claros, e disse apenas: às vezes, o amor não volta, mas permanece. Tu não respondes, porque sentes que qualquer palavra seria uma traição ao que partilharam em silêncio. Então ficas ali, a olhar para a chama, e pensas que há pessoas que nunca se foram, mesmo quando partiram, e há outras que partem mesmo quando continuam ao teu lado. De madrugada, antes da luz tocar as pedras do caminho, preparaste a tua saída, sem alarde, sem carta, sem promessa. Apenas deixaste uma única coisa: o lenço de linho que levavas contigo, dobrado com cuidado, junto à vela apagada. Sabias que ela reconheceria, não como sinal de amor, mas como eco de alguém que compreendeu a espera. E talvez, só talvez, isso trouxesse-lhe alguma paz. Quando fechaste a porta atrás de ti, não olhaste para trás. Mas o teu peito, esse não soube partir contigo. O frio da manhã colava-se ao teu rosto como se o vento soubesse que te levavas dali mais do que trouxeras. A estrada não era larga, nem nova. Pisar aquele chão era como voltar a uma ferida por sarar. Mas andavas, com os ombros baixos e o olhar preso em tudo o que não disseste. Havias aprendido que há silêncios que falam mais alto do que 1000 confissões. E deixaste que esses silêncios te acompanhassem. Cada passo marcava o compasso de uma nova solidão. Mas não aquela que fere, era outra. A solidão de quem partilhou o mundo e depois teve de o deixar intacto. Como se lá dentro, no recanto daquela casa, a espera tivesse voltado ao seu lugar natural. A floresta reapareceu aos poucos, envolta na neblina espessa do amanhecer. As árvores, agora familiares, sussurravam nomes que não compreendias, mas que já não te assustavam. Sabias o caminho, mas agora andavas devagar. Foi então que ouviste, longe, o som, aquele som, o galope. Primeiro indistinto, depois mais claro, mais certo. Não era sonho. Era o tempo que te chamava de volta, o tempo de ser quem és, não apenas quem sentiste ser por uns breves dias. Atravessaste a ponte de madeira como quem regressa de um lugar encantado, mas sem magia, só verdade, e a verdade pesava-te no peito. Ao longe, a muralha do castelo desenhava-se sob a névoa, e com ela, tudo o que deixaste em suspenso, o dever, a espada, a promessa de um caminho que não espera por sentimentos. Chegaste aos portões com o corpo cansado, as mãos gretadas pelo frio e o olhar mais velho. Não disseste nada, e ninguém te perguntou nada, apenas te olharam, e por um instante, soubeste, algo em ti mudou, mesmo que ninguém saiba, mesmo que ninguém veja. Tu sabes, e isso basta. À noite, voltaste ao estábulo. O cheiro familiar do feno úmido e dos cavalos adormecidos acolheu-te como braços antigos. O teu lugar ainda lá estava, a palha pisada, o cobertor áspero, o silêncio. Mas tu já não eras o mesmo. Deitaste-te devagar, como quem pousa uma recordação. O corpo cansado, o coração cheio.
não de glória, nem de vitória, mas de algo mais raro: compreensão. A vela não ardia ali, mas dentro de ti, sim. Ardia sem chama, como um brilho antigo, como uma certeza tranquila. Ela esperava todas as noites, mesmo sabendo que ele não voltaria. E tu foste testemunha disso. Foste presença, foste consolo. Lentamente, deixaste os olhos fechar-se. Sentiste o murmúrio do vento a passar entre as frestas da madeira. E por um instante, quase juravas que era a voz dela. Ou talvez só a memória da ternura com que te olhou, como quem já sabia que a partida também pode ser o reencontro. Respiraste fundo. O peito subiu devagar, como a maré a regressar à praia. E antes que o sono te levasse, deixaste que uma última frase te embalasse: o que fores, sê inteiro, mesmo que partas em pedaços. Agora, descansa, porque amanhã voltarás ao treino, às lanças, aos escudos, às palavras que não dizem tudo. Mas hoje, aqui, foste mais do que escudeiro, foste humano. Fecha os olhos, viajante. A tua história continua, enquanto houver palavras.